Mind Building, o canal com os cortes mais importantes do seu dia, dos maiores conteúdos fitness nacionais. Aqui na descrição estão alguns links de cursos que tornaram esse canal possível. Já curte o vídeo, se inscreve e não esquece de ativar as notificações. Então, senta aí e aproveita. Mas o sono tá legal, tá dormindo bem bom, à noite. O dia inteiro, Rodolfo. Mas à noite você dorme bem, que isso é muito <laughs> não, importante. Não, eu sou pilhado à noite. à noite, ah, lá, ó. ó, à noite é tá às errado, três né? da manhã, eu sou pilhadão, depois. É lógico, você tem um pico de cortisol na hora que não é para ter. É isso, entre duas aí, e três aí, da, da manhã. Eu pago. Tá errado. Pois eu apago. Ajusta isso, Superman, que você vai ver que você vai crescer eu, eu mais eu tô, ainda. Cara, esse podcast pra mim tá sendo muito bom. Todo mundo passa aqui uma é uma consultoria. É uma aula, é uma Mas aula. Mas é lógico, cara. Palestra. Você vai pegando um pedacinho, né, de cada situação. Cara, você tem que ajustar o seu, o, seu, o seu ciclo circadiano. Você precisa ter sono na hora certa. Durante o dia, disposição. E esse sono tem que ser aquele sono de pedra. 10 uhum. né? horas da noite até às 6 da manhã, ou até às vezes um pouco mais. O bodybuilder é legal, Sim, muitas vezes ele tem um descanso né? maior, uma sonequinha depois do almoço, importante. Sim, é, mas realmente que seja uma pedra. Não adianta você ter um sono irregular à noite e durante o dia aí você. Tem esse lado, esse, essa sonolência, né? Porque a cronobiologia vem da onde? Vem de, do que nós fizemos nos últimos milhares de anos. Eletricidade começou no século XIX, smartphone, 2007. Então, de repente, vem tanta tecnologia para um organismo que está acostumado, adaptado, porque adaptação leva, leva gerações para mudar. O que a gente uhum. faz são ajustes, né? Ah, eu tô, estou tô adaptado a trabalhar à noite. Não, você está ajustado. Adaptação leva gerações. Quem trabalha por turnos está ajustado aquilo, se acostumou, mas o corpo dele está sofrendo. Está né, sofrendo com aquela disrupção com relação ao ciclo biológico. Então, atleta não pode ter essa, ah. né, esse vacilo. À noite é hora de dormir. Nem que não, é, aí tem aquela história, ah, e melatonina. Tá, melatonina é, é. interessante para quem tem deficiência de melatonina. Sim, sim, né? e Idosos, me enroga, muito né? interessante. Quem trabalha por turnos, quem, por exemplo, tem jet lag, está né, fazendo viagens. Agora, no seu caso, até para você ser jovem, é mais uma organização do seu dia, é realmente forçar durante alguns momentos buscar ali higiene do sono antes de dormir você se isolar de eletrônicos pelo menos uma hora que seja antes de dormir chá a gente não dá muito valor para chá né mas a boa parte dos medicamentos são são oriundos de ervas, né então por exemplo faz lá um mix chá de mulungu, chá de camomila chá de melissa officinalis é, passiflora valeriana faz um mix desses chás mas qual que é o segredo é Eu tomo tom tudo sem cápsula mas Entra, aí, que tá, aí no... que tá. Como é que você é. toma a cápsula? Você pega, põe na mão. Sim. Cara, atenção plena. A gente está perdendo isso com tudo na vida. Faz o chá, leva para um cantinho na sua Ritual, casa que né? você tenha paz. É. Cheira a porra do chá lá, toma <laughs> com calma, curtindo, pensando no treino do dia seguinte. Imaginando que no dia seguinte você vai se superar. que você Imagina você subindo no palco do Olímpia. Como é que vai ser sua apresentação no palco do Olímpia? Eu faço isso no meu trabalho eu faço isso no meu, por exemplo, igual a gente vai ter um Arnold Conference daqui a algumas semanas, em abril, né? Hum. É, eu fui convidado, apareci né? em todas as edições desse evento. Cara, antes de ser convidado, todos os dias eu mentalizava na hora do chá: como que vai ser minha palestra? Como que eu vou agradecer o convite? Como que eu vou finalizar a palestra? Cara, palestra na minha cabeça já desde sempre, antes de receber o convite. Então, quando veio o convite, eu tô pronto. Tô pronto, bora, vamos lá. Só falta pôr a roupa, tô pronto. Então, é a mesma coisa. Se classificou pro Olímpico, você já está pronto. Na mente, você já está pronto. Isso é muito comum também no triatlo. o atleta desenhar a prova antes da prova. Horas e horas ele, ele imaginando como é que vai ser a prova, as dificuldades. Pô, quebrou a bike, tropeçou, deu merda na natação. O que, que ele faz? Então, o fisiculturismo também, pô, é ter aquela mentalidade. Chegou na coreografia, capifou o som num campeonato mais amador, né? Que muitas vezes acaba acontece, né, acontecendo. Se foi o som. Você entrou lá, chamou o seu nome errado, você tá no palco. Cara, você tem que estar tá preparado. já tem que ter mentalizado aquilo. Pô, se o cara fizer isso, eu vou dar risada e brincar. O que, que vai acontecer se eu tropeçar? Se eu ganhar, se eu perder, como é que vai ser minha atitude? Cara, tudo isso, claro, você sempre pensa na vitória, mas sempre ali, para não ser surpreendido num momento, né, por acaso. E são esses momentos que vem essa mentalidade. Algo que também é muito importante: aromoterapia. Lavanda. Cara, tal da lavanda é foda. É lavanda, foda, mano. lavanda. Lavanda terapia. aromaterapia é o um jeito chique, né, de dizer, né, o cheirinho de lavanda no quarto. Cara, é sensacional. É mesmo. Você mano. pode é verdade. Por isso que é, é, é muita coisa, né? Que a gente da Maromba não acha faz ideia. Pô, que frescura, né? O Rodolfo é, é meio adepto do gurilismo. É <laughs> chato. Não, mas, pô, não, mas. Na verdade, isso é tudo científico, né? Sim, Hoje eu meu, coordeno eu duas pós-graduações. Uma educação esportiva e estética e uma educação clínica integrativa. Você conhece o gorila? O, o, o bodybuilder que vem aqui? Sim, sim, claro, claro, então, é, claro. A gente fala que o gorilismo é o jeito dele ver, ver. Ah, ele é meio. Sim, ele gosta é, dessas maravilhas. Cara, medicina chinesa, ele gosta a gente está falando aqui de uma medicina de 5 coisas. mil anos. Cara, é fenomenal. Uhum. Medicina chinesa é fenomenal. Esses lances de intestino, tudo que hoje a gente acha novidade, os caras estudavam lá 3 mil, até 2 mil anos de Cristo, né? Então, realmente, medicina tradicional chinesa. A medicina ayurvédica, né, proveniente da Índia, tudo isso a gente tem dentro da nossa pós-graduação, porque a é ciência não é, não é xamanismo. Né? Então, realmente, até eu me lembro quando, lá por 2000 bolinhas, né, quando eu estava na pegada só de fisiculturismo, e eu encontrava nos congressos né, profissionais que estudavam muito chás, né? Uhum. Eu nunca vou esquecer, né, um profissional veio me dar essa orientação. né? Pô, Rodolfo, à noite, realmente teria é interessante um chá, mais calmante. Eu falei, não, eu tomo chá, né? Pô, eu adoro tomar chá à noite. Ah, é? Qual chá que você toma? Chá de buceta. Daí, <laughs> daí o, o cara olhou aquilo, meu, né? Virou as costas, achou ruim, né? Que eu zoei a ciência dele, né? Mas depois de muitos anos, né? Estudando e realmente vendo a, a validade de tudo isso e hoje, mais do que nunca, né? Como professor e Hoje o que é muito legal, tem ao meu lado as referências de cada um desses tópicos, né? Sim. Falei aqui um pouquinho superficialmente sobre o intestino, mas do meu lado estão as referências de saúde intestinal, as referências de terapia base de chás e por aí vai. Então tem muita prática da nutrição clínica que tem que vir também para a nutrição esportiva. A... Só falando da lavanda, a lavanda é fenomenal. Hum. É, eu tenho utilizado. Primeiro eu tentei lá um, um, um óleo essencial, não gostei muito, colocando lá no, no negocinho no aparelhinho, mas eu não sou muito né, adepto né, de, de muita coisa ali, de ficar organizando. Tem muita paciência também. Já basta o chá, já basta não sei o quê. Então, é, já, então começou, já, já começou. Já é, começou a ficar muito cuidar Acordar 5, 4 horas da manhã, tomar banho gelado. É, já FAP, começou a ficar demais. É, é, né? Que tudo é, isso, porra. se for analisar, tudo isso tem fundamento, mas pô, fazer tudo também daí dá é, noce, difícil, né? É, difícil, então é, eu fui é. ajustar ali, então. Agora, o que funciona muito bem para mim é colo pingar no travesseiro. Eu pego, né, olinha essencial, não estrago o travesseiro, não, não mancha nada, né? Jogo lá umas gotinhas no travesseiro. Cara, é impressionante. Se eu não uso, ou se eu uso, o sono é muito melhor. É aquela história, vamos imaginar. É, é para acordar às 7 6 e 55 bum! Com energia com vontade de levantar, caramba! É aquele sono gostoso que é o normal. Sim, e essa é história de você... acordar se arrastando, igual eu não. acordei por anos da minha vida. Que acordava assim, a mão tentando achar vitamina, tentando achar um, é. um ven para sair da cama. Colocar 15 é. despertadores, né? Isso toma... é uma merda. É. Né? é o mix. É. Você toma Alpraz com os para dormir. Aí Pô, você acorda, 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 e pra... um pra... por isso, acorda para tomar o estibulante, mas o vem para dentro. Passei por isso anos, gente. Isso não é vida, né?